Será que eu tô transmitindo? Será? Você está ao vivo, está certo. Gira o dispositivo. Vai estar como Cristine? Não, é assim. É, aê! Tá, você está como Cristine? Tá como Cristine. Meu cabelinho, tá bom aí, galera? Confere aí, ver se tá saindo aí, Raquel. Peraí. Então, galera. Dá oi pra mim. Ah, é? Oi. Ah, elas querem aparecer. Sumido. Elas querem aparecer. Que dá oi, gente. Que a gente tá sumido, né? O Daniel tá escondido já. Então, Daniel tá lá, escondidinho lá. Aparecendo aqui ao vivo. Então, a gente tá aqui em Penha, né, no camping Praia da Armação. Praia da Armação. E a gente quer mostrar pra vocês aqui uma parte nova que a gente achou muito legal. É. E aí o Israel vai mostrar e vai mostrar as novidades também. É que assim, eles fizeram um espaço pra motorhomes e trailer. Carro grande. Claro, dá pra botar carro pequeno também, mas é focado mais pra receber o pessoal que tem carro grande, né? Motorhome, trailer, ônibus. A estrutura aqui ficou show, cara. Ficou show. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Depois a gente vai mostrar também o convite que tá tendo, é, tá, gente? É o tá segundo tendo, convite que tá tendo lá. Tá tendo convite lá agora, a gente veio só visitar, né? A gente não veio acampar nada, só veio visitar. Então eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês a estrutura que tem água, luz e esgoto aqui, bem legal. Beleza? Vamos lá. 5 pessoas já. Quantas? 5 pessoas aqui, ó. 5 pessoas, e uma aí, curtida. Ó. É isso aí, vamos lá, chama a galera aí, ó. Deixa eu botar aqui, vou virar a câmera. Como é que eu viro a câmera aqui? Aí. Então, pessoal, olha só. Aqui é uma parte, tá? Aí, ó. Aí é um L. E aqui vai lá pro lado, ó. Tem um parquinho lá, ó. E ali tá os trailers e motorhome. Vai até na rua, na rodovia. Mas eu quero mostrar pra vocês. É esse aqui, gente. Ó. Todos os boxes, né? Ó, tem água, luz, esgoto. Água, luz, esgoto. Ó. Todas eles têm, ó. Tá? Então, assim, o legal disso aqui é que eles têm medidor individual para energia. Então, ó, são cada um, né? Então a pessoa paga pelo que consumir, entendeu? É o quilowatt. E aí aqui tem água, né? Água potável, porque tem um poço com água potável. E aqui embaixo, aqui, ó, fica os esgotos. Ó, esgoto, a caixa negra e a caixa da pia, né? Então, catiça. Isso é legal para quem tem motorhome, quer descarregar. Você viu uma catiça? Tem a catiça ali, filhinho. Quem tem motorhome, quer descarregar seus esgotos, seus detritos, já fica tudo no campo, entendeu? E tudo ele com brita, tudo ele com brita, bem nivelado, tá? Bem nivelado mesmo. Ó. Então vamos lá, vamos seguir. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Já temos um motorhome aqui parado, aqui já um. Esse aqui é um de 9 metros. O pessoal aqui, ó, tem um parquinho, tem uma arvorezinha, isso aqui é uma abacateira, fica bem legal, a noite ele tudo iluminado. Ó, Fábio mandou, olá família, boa tarde. Boa tarde, Fábio, bem-vindo ao vídeo, à live. Fica o pessoal já curtindo um pouco a sombra, sombra, água fresca. Temos aqui trailer, motorhomes, então assim, toda essa aqui é uma área bem grande, ó, se for ver, então... Cabe essa área todinha aqui, dá pra usar sem problema. É só ir encaixando os motorhome e os trailers. Temos aqui barraca de teto, temos vários outros equipamentos, né? Então aqui tudo com energia elétrica à noite, então não tem problema nenhum, é tudo bem iluminado. É, tem alguns amigos de Kombi que resolveram ficar aqui pra ficar mais perto. Isso, é, os Kombi então, estão não teve problema próximos. Nenhum. Então assim, lá é a rua, a rodovia, e do outro lado fica o camping que você já conhece, que é o camping que a gente ficou lá, que é pra Kombi, né? Pra barraca de teto. Isso, que a gente vai estar mostrando lá. E outra coisa que a gente também queria falar é que assim, ó, além desse diferencial ali da energia, ele mencionou que você paga pela diária por pessoa. Isso, verdade. Então assim, né, você não vai pagar pelo seu equipamento e tem campings que cobram, além da pessoa, cobram o equipamento. É verdade. Então é mais um, né, um custo-benefício, e assim, o lugar aqui é lindo, né, gente? Ele falou que assim, o que tu pagaria é só pela energia utilizada, que é o quilowatt-hora, então... Se tu não tem muito consumo, né? Consumo? O custo vai ser tá baixo. Tá valendo a pena. Vai pagar realmente só pra pessoa, né? Isso. E curtir a praia, curtir o lugar. É. Geralmente grande. Tu vai estar mais passeando, né? Então, utilizando os equipamentos muito, né? Praticamente é mais à noite. É, então, não fica muito no camping, né? Vamos dizer assim, no trailer, né? Então, pouco consumo, né? É isso aí. Ó, fala, Raquel. O brinquedista disse assim, abraço do brinquedista de Hortolândia e Fernando Martins. Fernando Martins, da live TV Ponta Grossa. Sou eu, servidor também. Abraço. Abraço pra você, hein? Abraço aí, galera. Curtindo a nossa live.
Estão meio, sumido, né? Meio sumido. Meio parado. Meio paradão. Mas nós estamos vivos. Ai, pretendemos agora começar a dar uma escapada. No dia 25, né? Não, dia 15. Ah, no dia 15, no feriado dia 15. A gente está indo para São Paulo no encontro da família Piluá. Então vai ter vídeo, vai ter live, vai ter um monte de coisa. Então fiquem ligados aí. Eu vou virar a câmera de novo para vocês verem como é a saída do camping, da área de motorhome. E a entrada lá, onde vocês já conhecem, que é o camping para trailer, Kombi, né? E barracas. Vamos lá, vamos virar aqui. Virando, virando, virando. Aê! Ó. Ah, eu não mostrei ali. É, vai lá mostrar. Deixa eu mostrar lá. Eu esqueci de mostrar porque tem uma área de festas aqui. Deixa eu voltar rapidinho aqui, pessoal, desculpa. Ó, aqui tem uma área de festa, bem legal. Ó, com banheiro masculino, banheiro feminino, né? Tem churrasqueira, área de jogos. Temos também aqui, dá licença. Temos aqui mesas e cadeiras, pia, churrasqueira bem legal, área de jogos. Então isso aqui é o que faz parte dessa área de convivência, dessa parte do camping aqui. Vamos agora, vamos lá pro lado de lá. Aqui é uma casa, provavelmente deve ser um caseiro, alguma coisa assim. Não sei se aluga quarto, mas assim, não posso te dizer. E aqui fica um estacionamento para carros, né? Aí, ó, show de bola, hein? Aqui é o Daniel ali já curtindo já o momento, o lugar. Vamos lá? Vamos, amor? Vamos lá, filha? Ah, vai tirar foto ali, né? Ah, vai tirar foto. Tira foto, então. Momento clique. É isso aí, garoto. Ah, opa, cuidado. Vamos lá. Ó, então aqui, pessoal, atravessou a rua aqui, já atravessou, saiu do portão aqui, já tá na rua. É, aqui tem que andar com as crianças, porque a rua aqui é movimentada. E aqui, ó, já é a entrada pro camping Praia da Armação, né? Que é a continuação do camping. Que é a parte que você já conhece, né? Que hoje está tendo Combite, um evento de combeiros, bem legal. Então o pessoal está bem reunido aqui fazendo o encontrinho do pessoal aí de Kombi. Entra por aqui, entra por lá, né? Então aqui é uma parte 1 e aqui é a entrada 2 do campo. Vamos lá. Vamos entrar aqui, ó. Pessoal, deixa o seu like aí, vai comentando, vai escrevendo aí pra gente aí que a Raquel vai respondendo. Aqui. Opa, tudo bom? Então aqui tá tendo convite, ó. Pessoal, tá tudo reunido aqui já. Olha, olha. É ao vivo, ao vivo. Aproveita e já manda um joinha pra galera aí. Isso aí é da Belebru. Ah, isso aí, ó. Convite Belebru. Vamos lá. Vamos fazer uma live pra galera aí. Então assim, rapidinho, pessoal, para vocês verem como é que tá o evento aqui hoje. Também bem movimentado bastante, deu lotação, tá? Como sempre, né? Esse camping aqui, quando tem evento para Kombi, lota. Porque é um camping muito bem organizado, bem arborizado, bem estruturado. É isso aí. Pessoal, todo mundo reunido aqui fazendo... E aí, garoto? Tudo bem? Como é que tá? Joia? Tudo bom? Cadê a Kombi? Ah, a Kombi tá lá em Mato Grosso. Ah, já foi. Comprou um. Tô com um trailer agora. Ah, comprou um trailer. Trailer. Qual trailer? Um Touriscar, Eldorado. Ah, Eldorado. Depois eu passo aí. Vamos lá. Ó, um amigo lá que já reconheceu nós aí, perguntando e falando. Aqui você já conhece, né, pessoal? Churrasqueiras, banheiros, árvores, cada um com seu deck. Entendeu? Como é que é, Daniel? Tem banheiro, Daniel? Aí o André Branco, boa tarde, show esse lugar, já ficamos aí. Aí a Marconi Miranda, boa tarde a todos. É isso aí, galera, interagindo. Então tá aí, ó, vamos virar de novo aqui. Pessoal, todo mundo já reunido. É isso aí, pessoal, a gente queria só meio que mostrar pra vocês aí a parte nova do camping, né?
que a gente gosta muito do pessoal, dos donos do camping aqui. Eu vim aqui fazer um videozinho pra ele. Então, a gente tá só de visita aqui, estamos passeando, conversando. E mostrando pra vocês aí o... mostrando pra vocês o... a nova estrutura, a nova área, né, de camping aqui. Papai, o brinquedista perguntou quanto custa... Opa, diga, só um minutinho, deixa eu virar aqui. O brinquedista perguntou quanto custa a diária desse camping de combis. É, normalmente ele cobra R$35 por pessoa, tá? E, então assim, essa é a vantagem, R$35 por pessoa. Foi o valor diferenciado, né? A gente já não sabe o valor. Hoje aqui o valor é diferenciado, né? Porque é um evento. Isso, né? Que é o convite, né? Mas a princípio a gente não sabe o valor. Isso aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui uma coisinha forte aqui. Vira aqui. Olha só. Combinha. Como é que tá? Turbinado, olha só. Será que é forte? Essa é forte, hein? Vamos virar lá, vamos na praia lá. Tô filhando. Boa tarde, pessoal. Qual é a vantagem do trailer em relação aos motorhomes? A Marconi Miranda me perguntou. Ah, motorhomes? É, na verdade, é tudo um estilo de viagem, né? A vantagem do trailer é que a gente pode desatracar ele, né? Desatracar ele e deixar o trailer no camping e sair viajando, passeando pela cidade, conhecendo, turistando, né? Já com o trailer, com o motorhome, fica meio que preso. A não ser que tenha uma... Como nós somos em quatro, na Kombi, para tu trazer uma bicicleta, assim, é muita coisa, né? Então, com o trailer a gente pode deixar o trailer em um lugar e sair e viajar passeando pela cidade, conhecendo. É mobilidade. Ó, e o Rodrigo disse assim, manda um abraço para todas as pessoas de São Paulo. Um abraço, e ele segue a gente desde o começo do canal, hein, de 2016. Oh, é isso aí, show de bola, um abraço para vocês aí. Agora eu vou mostrar a praia aqui. Aqui, gente, a saída. Saída pra praia. Tá meio... O tempo já tá fechando porque são 5 horas da tarde já. Fechei. Ah, tá ali você. Olha só a praia. Aqui, ó. Um marzão lindo aí. Aí no verãozão ele abre esse quiosque aqui. Vou deixar aqui, ó, as informações pra vocês aqui. Do camping. Camping Praia da Armação, tem as redes sociais deles aí. Só curtir lá. É isso aí, galera. Com isso a gente vai encerrando essa live. Desculpa se foi muito rápida, né? É. Mas a gente queria mostrar as novidades pra vocês, dar um oi também. Dar um sorrido. É isso aí, mas logo vai ter o encontro da Pilo A, estaremos lá. Dia 15 nós vamos estar lá. Fica ligado aí porque... Vamos mostrar toda a parte da viagem, como é que vai ser até lá. Vai ser 9 horas de viagem. Quase 9 horas de viagem. Ou mais, né? Não, acredito que umas 9 horas no máximo. Ou mais, isso aí, galera. Ô, Raquel, quer dar um tchau pra galera aqui? Já tá vindo aí. Dá um tchau pra galera aí. Tá, estamos puxando a... Ah, tá. Tchau, gente. É que ela tá tirando foto do Daniel. Isso aí. Beleza, galera? Um abraço pra vocês aí. Curte, se inscreva no nosso canal aí, compartilhe. E até mais. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau. Tudo bem com vocês? Primeiramente, pra toda a família.